Belezinha, tu sabe quais são os exames de rotina para diabetes? Deve ser pedido glicemia de jejum, hemoglobina glicada, perfil lipídico, creatinina, sumário de urina e fundoscopia. O tratamento não farmacológico é indicado ali uma alimentação equilibrada, atividade física regular, a moderação na ingestão de álcool e o abandono do tabagismo. Pode não. O tratamento farmacológico, né, pode ser usado antidiabéticos orais, hipoglicemiantes e insulina se necessário.